O espelho aqui da base do município está a testar ali as trongueiras que fazem a habitação à rua em Santo Luís da Maia. Por à prova durante as tábuas. Já está na rua o terceiro que está ali na zona do lado do Palmela e vai ficar na Vitor Córdoba. O que é muito para quem está junto aos bombeiros e ao Rio também vão ter aí touro. E prometem aqueles peixes que saem às ruas de Antabuja. Também os canadeiros, também a equipa que escolheu os touros. Eita! Excelente! Excelente recorte! Não respira, não mexe, não pode fazer a